Decore com o convidado, o arquiteto Wallace Oliveira, com o oferecimento de Cia Luz Iluminato Design. E aqui nós vamos trazer para você um projeto maravilhoso de iluminação. Mais que isso, você vai entender o processo de um projeto. Wallace, um prazer estar aqui na obra com você e pela planta, pela obra em si, a gente já vê que vem coisa boa por aí. Vem sim, viu, Lelinha? Nós fizemos um projeto de uma reforma completa, onde praticamente a gente alterou todo o layout de uma residência. É uma construção existente e os proprietários nos procuraram com uma intenção de dar uma modernizada, de deixar o ambiente mais aconchegante e mais amplo. Então nós fizemos uma grande reforma, o térreo praticamente foi todo refeito. É interessante, né? O que é um projeto e o poder que o projeto tem de modificar, de alterar e ampliar. Eu te confesso que eu conheço, né? Já conheci esta casa e quando eu cheguei aqui, falei, meu Deus do céu, é outra casa. Sim, realmente... Quem conheceu a casa antes tem uma outra percepção vindo agora. E olha que ainda está na obra. Quando finalizar o projeto mesmo, a finalização de todas as execuções, todas as etapas, até a cereja do bolo, que é a iluminação, aí sim a gente vai ter a percepção total do processo completo do processo, do projeto. Bom, explica aqui pra gente. Eu tô vendo que tem umas plantas aqui. Bom, vamos lá. O que temos aqui? Aqui nós trouxemos os projetos referentes à iluminação para vocês entenderem um pouco de como vai ficar a casa no final da execução de tudo, né? Para a gente chegar na iluminação, nós fizemos o projeto já de layout com todas as alterações da casa, com todas as ampliações. A casa ficou mais aconchegante, mais ampla, onde a gente abriu a parte do estar para a varanda, a casa ficou bem mais iluminada, né? Aí, para isso, a gente faz todas as compatibilizações de projeto, que é o elétrico com o forro de gesso, que vai abrigar a iluminação, então a gente tem que fazer o estudo dele, né? Nessa área que nós estamos aqui, inclusive, nós temos, vai ser uma extensão da casa, que vai ter um forro de madeira todo ripado, onde vai abrir a sala de estar para cá, e essa região, inclusive, vai ser uma academia, né? Vai ficar bem bacana o projeto. Então, tudo isso para a gente chegar na iluminação. Porque a gente tem que entender onde vai ficar posicionado cada coisa. Entendi. Olha que legal, gente, que importante. Essa é uma dica muito importante para você. É importante você saber do layout como um todo, inclusive os móveis, para chegar no projeto de iluminação, então. É isso, Wallace? Para você poder pontuar a luz no lugar certo, para você... Não errar, digamos assim, até porque a luz, ela tem o lugar certo, ela pontua ambientes, digamos assim. Sim, a iluminação, principalmente nesse projeto, além do fator iluminar, ela tem um fator também decorativo. Ela vai agregar beleza ao projeto. E como a gente fez isso? Até na distribuição, na posição da iluminação. Por exemplo, nessa parte da casa, que é uma varanda com o teto ripado, a gente trabalhou perfis de iluminação embutidos nesse ripado. A gente vai ter um conceito na parte que seria a parte interna da casa, né? Que seria a parte lá já existente, uma iluminação mais focal, uma iluminação de efeito que deixa o ambiente bem mais bonito, bem mais aconchegante. E um efeito bacana também da iluminação que a gente fez uma adega, né? E essa adega a gente vai trabalhar uma lona tensionada com a iluminação atrás dela, fazendo backlight para as garrafas, com um armário com vidro reflecta. Nossa. Então, a iluminação nesse caso, por exemplo, além dela estar iluminando a adega, ela está iluminando o espaço e está fazendo uma iluminação diferenciada para o ambiente.